La vie en saut. Lumos. Revelio. Melhor ficar de olho em lugares altos pela escola e ver se acha as bexigas da Zenobia. Revelio! Akio! Lumos. Melhor ficar de olho em lugares altos pela escola e ver se acha as bexigas da Zenobia. Revelio. Levioso. Lumos. Akio. Revelio. Akio. Revelio. Akio. Revelio. Revelio.
Revelio. Melhor ficar de olho em lugares altos pela escola e ver se acha as bexigas da Zenobia. Você nem imagina como era inconveniente viajar antes de eu inventar o pódio. Akio! Revelio! Akio! Revelio! Akio! Essa foi a última bexiga da Zenobia. Tenho que falar com ela. Revelio!
Espero que você tenha tido mais sorte do que eu pra encontrar as bexigas. Olá, Zenobia. Achei todas as suas bexigas. É sério? Achei que fosse impossível. Como conseguiu? Bom senso e magia básica. E então? Pode devolver as minhas bexigas? É claro. Elas são suas, afinal. Ah, maravilha. Vou dedicar todas as minhas futuras vitórias a você. Falando nisso, agora que recuperei as bexigas, espero que alguém queira jogar comigo na sala comunal. Depois desse trabalho pra recuperá-las, acho que vão todos querer jogar. É uma boa ideia. Não é? Ai, vai ser tão divertido rir dos perdedores fedorentos. O que não me inclui, é claro. Muito bem, aí vou eu. Me deseje sorte.